Salve, salve! Jean Oliveira, salve, salve, Jean! Tudo suave? Cara, que trampo pra fazer essa porra de CA funcionar, mano. Meu Deus do céu, velho. Nossa, mano. Eu fiz meia hora brigando aqui pra conseguir abrir a porcaria da live, mano. Ficava a tela preta aqui no céu, mano. Ô! Oh. Cara, eu tava fazendo tanta live aí de Fortnite aí, toda hora, todo dia. Daí eu falei, ah mano, eu vou fazer uma live de CA lá. O que eu posso vender disso aqui? Tem algum item que não expira aqui? Não, coleta de reconhecimento. Não, pera aí, coleta de reconhecimento. Pacote saudade CA. Ah, legal. Hélice Sapucaí, caixa tiro. Nossa, nem tem tiro certo? Tem. Ela é outra arma. Vamos ver aqui. Tem. Nossa senhora, tem coisa pra caralho. Lixa suprema. Moderador de elite, olha só. Interessante, interessante. Bom, o que mais que eu vou vender? Vou vender essa porra aqui. Eu não lembro o que que é. M4A1, Pollers, Parafal, dessa Sapucaí lá. A L dessa Sapucaí. Só. É isso aqui. Parece que não inspira nada. Vai pra lá. Show, mano. Deixa eu olhar aqui, eu tinha câmera, mais uma coisa aqui também, cara. Isso aqui. Isso aqui é legal, esses dois dá pra ter visto também. Melhor coisa pra ganhar GP nesse jogo é você não jogar CA. Você ganha GP do melhor jeito. Vou logar tempão que não jogo. Beleza, mano, entrei. Também eu também faz uma cara que eu não jogo. Cara do céu, mano. Nossa senhora. E bota tempo nisso aqui, mano. Olha, não compra nem mais coentro essa porra desse jogo, mano. Nossa, que e bota tempo, mano. Meu Deus. Olha, não funciona o Enter, cara. Bota tempo nessa caralho, mano. Eu nem sei o que eu vou jogar, mano. Mas eu vou comprar GV3 aqui só pra desencargo de consciência. Quanto GP que eu tô? 3M, mano. Porra, não vi quanto que eu ganhei ali, mano, mas eu ganhei bastante, né? Só agora, hein? Tá com som? Não, tô sem som, mano. É, agora tô com som. Cara, eu vou jogar uma partidinha rapidona só pra ver se vai tá. Se o som vai tá bom, mano. Você só me avisa aí se o som do jogo vai ficar muito alto. Vamos olhar assim. Beleza, sniper, mano. Ah, mano, pelo amor de Deus. Entrar no jogo começa isso. Nem comecei a jogar e já tô passando lá. Olha lá. Inimigo atingido. Fácil, mano. Cara, eu acho que tá. Início da rodada. Acho que tá alto, né? Ah, capaz. Inimigo atingido. Me diga aí, Jess, tá alto aí, mano. Início da rodada. Thank you.
Tá um pouquinho alto o som. Beleza, já baixo. Início da rodada. Inimigo atingido. Mano, que cara chato, velho. Cara chato pra caralho. Início da rodada. Mano, que... É, galera, eu acho que eu não sei jogar mais aqui, não. Não vai pagar. Inimigo atingido. Ainda bem que acabou. Ai, ai. Triste. Deixa eu ver se melhorou um pouco, será, mano? Jean Oliveira, salve, salve. Deixa eu botar aqui. Melhorar, não melhorou, né? Mas... Cadê o áudio do jogo? Coisa aqui. Tá em menos 2. Vou colocar menos 5 dB pra ficar melhor. Vamos baixar um pouco mais. Menos 2, menos 7 também. Beleza. Ah, se quiser entrar aí, mano, sala. Deixa eu pegar uma sala maior aqui. Não sei se era assim que eu tava. Acho que eu tava na outra. Ah, nem sei mais, mano. Só 30 do B3, B4. Cara, eu acho que eu tinha que colocar início da rodada. Deixa eu ver se tá alto aqui. Início da rodada. Cara, meu. Eu não sei se tá bom, mano. Não consigo saber se tá bom ou se não tá, mano. Por aqui, fazendo a live. Inimigo atingido. Tinha que comprar velocidade, mano. Só um pouquinho, mano. Eu vou jogar de BD depois, mano. Vou jogar BD pra ver se que quebra. Pegar umas oficial. Aí o cara desse meu automático. Ah, pare que eu errei esse tiro, mano. Nossa, mano. Tá muito ruim, mano. Tá muito ruim. Início da rodada. Deus, é mais. Que ruindade é essa? Olha lá, mano. O tiro parece que não pega. Inimigo atingido. Double kill. Nossa, mano. O cara me matou em um tiro. Tiro no peito, mano. Ah, em cima automático, velho. Em cima automático, tiro no peito. Ai, ai. O jogo não muda, né, velho? Inimigo atingido. Esse jogo não muda, velho. O tempo passa e o jogo continua a mesma coisa, velho. Início da rodada. Ah, velho, vou ver. Headshot. Double kill. Multi kill. Ai,
Início da rodada. Foda, mano. Início da rodada. Vamos ficar sem jogar um mês. Nossa, mano, imagina aí, velho. Eu nem sei quanto tempo que fazer que eu tava sem jogar, né? Rapaz, mano. Já nem sei quanto tempo que eu vou fazer, mano. Acho que vai fazer uns dois meses. Eu até fiquei de cara quando tive que atualizar o CA, mano. Que ué? Milagre é esse, mano. Atingido. Pare, mano. Meu Deus do céu. Eu vou aumentar a sensibilidade. Por isso. Aqui no 29. Início da rodada. Não tá sem jogar, não nada. Tchadadada. Ai, ai. Deixa eu ver, mano. Esse som tá bom. Ai, ai. Algo me diz que esse som tá ouvindo, mano. Esse som. Algo me diz que esse som tá ouvindo. O som tá bom, mano. O som tá bom. Tá bom. Dá pro gasto, dá pro gasto. E aqui sim. Deixa eu procurar aqui outras coisas. Partida oficial tá desligada, mano. Porra. Ai, meu Deus do céu, incrível. Olha só. Cara, o que tá faltando aqui, mano? Não sei. Acho que é a habilidade mesmo que tá faltando. Bravo 3, sala 85. Acho que tá faltando habilidade, mano. Bora vai, bora vai. Início da rodada. Pecão! Ai, Deus! Início da rodada! Ah, mano, pare, velho! Porra, mano, meu tiro atravessa o moleque e não mata, cara! Início da rodada! Que brincadeirinha de mau gosto! Ai, mano. E esse cara aqui. Tá de 7, né? Início da rodada. Ele só usou pra ver. Nem sei se existe passivo. Os F7 ele cai na ponta da hora. Atingido. Double kill. Porra, mano. O moleque não me vê, velho. Ai, nem vou falar nada. Tanca lixo. Cara, primeira vez que você tanca, mano. Eu não tô de colete nada, tô de colete leve. Tá tudo normal. Tá, primeira vez que você tanca. E o cara já vem te chamar de. Ah, mano. Cara, isso que é foda, mano. É isso que cansa do CA, tá ligado? Que tipo, ó, o cara vai reclamar que eu colei nele, tá ligado? Tipo, eu nem tinha visto ele ali, tá ligado? Cara, é. Eu acho que o que é mais foda de CA são os jogadores. Início da os jogadores que estragam o jogo. Quer dizer, o jogo já é ruim, né? Vamos falar a verdade. Mas, pô, não precisava ser tão ruim assim quanto é, né? Inimigo atingido. Beleza. Pode abrir lá.
Início da rodada. Ai, ai, tô com 12/9, pelo menos eu tô positivo. Pelo menos eu tô positivo, cara, porque eu tava com medo que isso não acontecesse. Ah, pai. Que tecão que esse moleque levou, hein? Vai vir na faca, ô mané. Caído essa porra. Não era pra ter caído, cara. Ah, mano, que droga. Eu tô com um pouquinho de lag, mano. Início da rodada. Lag da internet. Ah, olha isso, mano. Vai se fuder. Vai se fuder, mano. Início não, da rodada. Não, não me passa na cabeça como é que esse maluco. Como é que meu tiro não pegou, na verdade. Não é nem como o maluco me acertou, como é que o tiro não pegou, mano. Ah, olha isso. Se fuder, não é que pegou nenhuma. Show, mano. É que... Ah, o cara já tá com 20, mano. Já era. Início da rodada. Tá com 20, tá com menos morte que eu. Sem condição de ganhar. Ah! Que droga, mano. Nossa, eu tô muito ruim, mano. Nossa. Início da rodada. Que agonia de jogar tão mal, mano. Atingido. Não é doente, mano. Início da rodada. Você viu, já? É isso que é foda, cara. Não tem, os jogadores sempre estragam pela porcaria do jogo. Se A sempre vai ser assim. Inimigo atingido. Acabou. Inimigo atingido. Ah, nem! Deixa eu fazer um combinho legal, cara. Eu não preciso de um ultra ainda, mano. Eu quero fazer um antes. Desse jeito, ó. Vocês viram? Aprendo. Ai, cara. Início que ruindade do caralho. Pare. O cara já tá com 29, mano. Ah, velho. Meu mouse acho que zicou. Meu mouse aumentou a sensibilidade. Início da rodada. É, tô louco, mano. Tá porra, cuzão. Tá porra. Inimigo atingido. Olha o tiro com ela. Ah, não, mano. Não, velho. Deixa eu matar, mano. Deixa eu matar. Caralho, cara. Início da rodada.
Ah, mano, se fuder, velho. Eu tinha subido. Início da rodada. Ai, que cara agressivo. Ai, peraí. Ai, mano. Calma aí, deixa eu acabar isso aqui de uma olhada. Início da rodada. Double kill. Ah, não, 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 não. Ah, mano. Rapaz, perdi. Como é que eu dei um HS nesse cara, mano? Pronto, perdi. Eu tive a chance de fazer, mas perdi. Oh, caralho. Era pra ter ficado em cima. Tive a chance de fazer o ultra. Tive a fazer AMB, né? Porque eu tava ouvindo tiro ainda, mano. Vacilei, morri, perdi, galera. Isso, quase, quase, quase. Sai, mano, sai, mano. Inimigo atingido. Ané. Eu tô em primeiro, cara. Eu vou chorar, velho. Eu vou chorar, mano. Cara, se eu ganhar essa início aqui, mano. Se eu ganhar essa aqui. Nossa, se eu acertasse isso. Vai se matar. Rapaz, faz aí. Cadê, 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 cadê? Faz aí. Vai aqui. Mano do céu, mano. Cadê o moleque? Porra, mano. Início da rodada. Eu vou perder, mano. O cara tá com 38/13. É, mano, o cara tá com metade da morte dele, mano. O cara merece. Não tem mais. Nossa, que foda de acertar o cara embaixo, mano. Início da rodada. Deu moleque, mano. Ah, você de novo aqui nesse mesmo canto aí. E eu. Ai, que droga, eu pulei, mano. Eu pulei. Cara, eu não entendo por que você ainda tem esse tempo de respawn, cara. Início da rodada. Eu não entendo, ainda mais exército solo. Essa porra é inútil. Não quero pra nada. Sai, mano. Sai, mano. Sai, mano. Sai. Sai, só sai. Cara, não podia ter, mano. Que ainda mais início tá apenas sniper, cara. Não faz sentido ter... coisa assim, até no sniper. Errei, mano. Errei, mano. Nossa senhora, que ruindade. Vai lá, mano. Ganha aí. Ganha aí, verdinho. Início da rodada. Cara, você mitou. Pariu. Puta que pariu, mano. Pra fuder. Pra cair o cu da bunda. Pra cair o cu da bunda antes, cara. Pra cair o cu da bunda antes. Cara,
foda que tá me dando uma fome do caralho, velho. Bah. Tenso, pera aí. Vou uma última, né? Merece. Eu vou uma última, depois eu vou comer. Daí eu vou ver o que eu faço da vida. Início da rodada. Início da rodada. Olha lá, mano. Deixa eu ver de onde que eu morro, por favor, cara. Não é apetite demais. Início eu não da rodada. De onde que eu tô morrendo. É isso. Início da rodada. Mas cara, eu não tô jogando tão mal aqui. Início da rodada. Cara, parou de jogar CA já faz tempo. Eu já não jogava bem quando eu parei, né? Quando eu parei, eu já tava fazendo um tempinho quando eu jogava bem, mas. Ah não, mano, olha o nome. Nome ficou laranja, mano. Nome ficou laranja, eu não matei. Ai, ai. Início que da dor. Rodada. Moleque pula com a mira assim, não acontece nada, mano. Cara, mas tá foda, mano. Eu lembro que, porra, em 8 assim, início mano. Da rodada. O que eu domino mesmo é se tiver 4 pessoas, assim, eu domino. Aí eu joguei pra caralho. Mas, porra, com 7, 8, até 10, eu não era tão ruim assim, mano. Início da rodada. Com 16 assim eu sempre fui ruim. Só que pá. Mas porra, eu tô muito pior do que eu imaginava. Ah, mano. Início da rodada. Ah, mano. Preciso escrever a mensagem, mano. Falo nada. Ai, mano. Ô, Jean. Acorda aí, Jean. Por favor, cara. Não dorme aí, não. Vou proteger o Jean. Cadê? Proteja. Eu vou morrer aqui, mano. Ah, vai se fuder, mano. Tá ficando essa porra. Nossa. Início da rodada. Inimigo atingido. Cara, as habilidades dos caras aumentaram também, né? Vamos ser sinceros. Início da rodada. Porra, cara, estão jogando pra caralho. Vacilão também, né? Tá me mexendo no lado. Tô tomando um pouquinho de perder, né? Inimigo atingido. Mas porra, moleque, para de me tancar, velho. Porra, tanca pra caralho. Atingido.
da rodada. Início da rodada. Ah, mano, não dá, velho. Não dá, eu vou desistir. Não tá dando certo. Início da rodada. Porra, mano. Início da rodada. Da rodada. Ai, ai, tô com uma vontade de chorar, cara. Olha isso, mano. O moleque consegue pular meu tiro, mano. Eu vou chorar, velho. Ah, eu não presto, mano. Eu não preciso jogar mais esse arma. Eu tinha que tentar beber, mano, mas só que eu tô com uma puta fome, cara. Depois eu... Ah, olha isso, mano. Não, mas vai se fuder também, né? Essa arma besta do caralho, mano. Início da rodada. Inimigo atingido. Inimigo atingido. Por que, mano? Diga, por quê? O que que vem na faca? Início que da você rodada. Entra um só sniper pra jogar de faca? Ei, mano. Por que, velho? Pra você tancar. Início da rodada. Pô, moleque. Matrix pra caralho, velho. Achei de Matrix esse jogo. Início da rodada. Não, me diga, mano. Ó, eu fiquei vacilando ali, mirando o cara. O cara me acertou o tiro e não matou. Início da rodada. Não precisava ter que atirar de novo ali em mim, tá ligado? Ele me matou, né? Óbvio, normal. Mas, porra. Eita caralho, mano. Ah, mano, de novo esse moleque, velho. De novo esse moleque. Início da rodada. Ó lá, ó lá. Viu, mano? Tô vacilando ali, escrevendo no WhatsApp, bem de boa. O cara atira em mim. Daí eu vou lá, olho nele e atiro nele e mato, mano. Ah, mano, é vacilo, cara. É vacilo. Eu me sinto mal. Eu me sinto mal. Caralho, mano. Como assim, velho? Início da rodada. Início da rodada. O cara vem colando. Vem aqui, vem aqui, vem colando. Vem aqui, vem aqui. Porra, mano. Início da rodada. Três tiros no cara pra matar o filho da puta, mano. Foda-se, eu tô ficando puto. Tô ficando puto. Eu não gosto de jogar assim. Ó, tem um cara passar com 5, mano. Eu vou tentar. Ai,
Não, é todos sniper? É apenas sniper? É apenas sniper. Beleza, eu vou tentar ali ele não. Ah, o cara tá ali. Respira. Respira fundo. Vai, chupa aí o outro, hein. Essa aposta, pessoal. Meu automático no cu. E é isso que eu tô falando pra respirar, hein. Ah, morri. Morri. Porra, moleque, você gastou tudo de bala, mano. Ainda morreu. Pra mim, tá no red. Tomou vermelho. Obrigado. Carinha que tá matando. Ah, foi dali. Achei. Ai, cara. Não dá, velho. Eu tô muito ruim. Nossa, acho que os caras também estão vacilando. Cadê a magrinha? Puta, eu errei, velho. Ah, mano. Não, na moral, cara, sabe quando você joga assim, você faz uma cagada assim, você pensa, nossa, mano, eu mereço morrer, velho. Tá me tancando, né? Não sei se tá. E tipo, né, cara? Aquele bagulho lá, mano. Todo mundo falava, chorava pra female, né, cara? Sim, eu não reclamei ainda nenhuma vez pra female, né? O que eu tinha falado antes? Eu precisava de velocidade, mano. Velocidade. Início, cara, velocidade. Ainda é assim, mano. Velocidade domina o game, mano. Vocês vão ver se eu. Cara, se eu colocasse uma bandaninha aqui, Ciclops, mano. Vocês iam ver, velho. Ah, mano, aí você tá tirando com a minha cara, né, velho? Início da rodada. Aí você. Vai ficar de semi-automática bugando. Inimigo atingido. Nossa, olha que tiro foi esse. Que tiro foi esse? Cadê o cara? E aí, cara? Ai, ai. Inimigo atingido. Ah, pare, mano. Pare, mano. Inimigo atingido. Ah, mano. Mano, meus tiros. Nossa, velho. Meus tiros não pegam nos moleque, mano. Início da rodada. Porra, que coisa absurda. Double kill.
Início da rodada. Ai, ai, mano. É... Não tá mais dando, cara. Da rodada. Não tá mais dando, não sei mais jogar esse carro. Eu tava falando a velocidade, né? Óbvio que muda um pouco, mas eu também não vou ficar um profissional. Por causa da velocidade, mano. Por causa da velocidade. Não dá, não dá. Mas tem que adiante, se eu botar um pouquinho aqui, botar uma coisinha a mais ali. Início da rodada. É, galera, eu vou terminar a live aqui. Não vai rolar, mano. Tô muito ruim. Início da rodada. Muito ruim, senão. Vou ficar muito bravo. Tô com uma fome do caralho. Cara, eu vou comer, mano. Eu vou lá comer. Nesse pá eu volto ainda hoje com o CA. Esse pá. Mas eu só vou lá comer antes, que senão eu vou ficar mais puto que eu já tô. Ai, mano. Falou, galera. Até